Olá pessoal, bom dia e bem-vindos no nosso canal de YouTube da Escola Progetto Gelato Italiano. Meu nome é Mirko Stortini e hoje vamos apresentar uma receita de pão de ló. Muito bem, pessoal. Para essa receita de hoje, vamos precisar de alguns utensílios, como uma peneira para peneirar nossa farinha de trigo e deixá-la bem fininha, uma espátula de goma para misturar bem nossos ingredientes e uma batedeira. Depois, os ingredientes que usaremos serão açúcar confeiteiro, 300 gramas, aqui temos a farinha di trigo 85 grammi, ovos intero gema e clara 8, manteiga derretida 60 grammi, farinha di amendoa 260 grammi, importante, ben finita. Depois, nesse bowl temos 5 claras di ovo, só a clara. Olhe bem, e para não esquecer, temos que colocar também uma pitada de sal, um pouquinho de sal. Bem, gente, agora vamos misturar os ingredientes. Na nossa batedeira colocaremos os 8 ovos, depois vamos colocar nosso açúcar de confeiteiro e, por último, junto com esses dois ingredientes, colocaremos também a nossa farinha de amêndoa. Uma vez que temos juntado esses três ingredientes, vamos bater eles na nossa batedeira e criar um creme homogêneo. Começaremos con una velocità bassina, sopra misturare bene gli ingredienti, ossia nel comienzo solo colocheremo una velocità bassa. Una vez misturato gli ingredienti, possiamo già aumentare la velocità per creare un creme. Molto bene, ora che abbiamo il nostro creme qui, com os três ingredientes misturados, creme tem que ser bem clarinho e misturado bastante bem. Deixaremos na batedeira misturando por lo menos um minuto e meio, dois minutinhos. Aí vamos colocando dentro de um bowl e, digamos, uma vez que temos todos a mistura dentro do bowl, iremos colocando a farinha, peneirando ela aos pouquinho. Vamos colocando nossa farinha aí, como podem ver, através da peneira, deixando ela bem fininha, assim, para não deixar grumos. E depois, com nossa espátula de goma, iremos misturando até criar um composto homogêneo. Olhe bem, não deixe nenhum grumo. Misturando com calma, sem foie, sem nada. Deixando ela bem homogênea outra vez. Teremos que misturar bem todos os ingredientes para criar um creme bem homogêneo. Ok, gente, agora vamos montar nossa clara de neve, clara de ovo a neve. Colocamos sempre uma pitada de sal, um pouco de sal para deixar ela um pouco mais firme. Bom, colocaremos na batedeira para montar ela bem firme, montada a neve, para misturar depois com os demais ingredientes que
Ya te hemos premisturado antes. Comenzamos con una velocidad baja, sopra mistura bien a clara con sal, y después iremos aumentando y dejaremos battendo a te que vire un creme bien firme, bien compacto y bien voluminoso. Como pueden ver, passarono più o meno un minuto e mezzo, e nostra clara già pegò il volume necessario per essere misturata con i demais ingredienti. Olha bem, ben compatta, ben firme. Diciamo che la funzione da clara dentro del nostro composto è quella di dare volume e anche massiace a un nostro pão de ló. Agora iremos colocando com nossa espátula primeiro uma parte, sem bater muito forte, assim misturando aos poucos para não perder o ar da nossa clara montada a neve. Já colocamos a primeira parte e agora vamos colocar a segunda parte da clara. Sempre misturando come antes, con calma, sin misturar con fuoco, cose così. Temos que misturar con una spatola di silicone, repito, perché diciamo che l'obiettivo da gente è quello di non perdere o ar che temos incorporato na clara neve. Então, misturaremo tutti gli ingredienti. Molto bene, limparemo bene tutta la parete, limpando e misturando. Ora che abbiamo la clara già ben misturata con tutti gli ingredienti, la nostra manteiga già derretida, importante, gente? Già derretida, e anche con la nostra spatola di gomma, aos poucos iremo misturando nossa manteiga para se incorporar com os demais ingredientes. Misturamos bem, pegando sempre nas paredes do bowl e misturando. Muito bem. Muito bem. Ok, nosso composto está acabado. Agora falta só colocar nas telhas. É bem importante, a folha de papel, o papel forno, tem que ser bem lúcido, esse que não gruda. Olhe bem, porque senão depois, quando tiramos ele do forno, vamos ter dificuldade em tirar o pão de ló da telha. Agora, vamos colocando nossa mistura em cima da telha, deixando bem homogênea. Não deixem lado mais alto, lado mais baixo. Mas tudo bem homogêneo. Senão teremos um pão de ló com um lado baixinho e outro lado mais alto. Olha, podemos também usar essa técnica para deixar ele bem homogêneo. Então movemos dentro da telha para deixar ele bem homogêneo, damos uma batidinha para deixar ele bem homogêneo. Agora que temos as nossas telhas prontas, vamos colocar dentro de um forno entre 12 e 14 minutos a 180 graus. Muito bem, pessoal, nosso pão de ló está pronto, saiu do forno, como podem ver, bem douradinho. Deixamos ele nem queimar e nem muito claro. Lembrando que o tempo que ele ficará no forno dependerá sobretudo do forno, porque o nosso forno funciona de forma diferente. O conselho que posso dar para vocês é, quando vamos guardar ele, de guardar em uma geladeira coberto com um pouco de papel de manteiga. Agora, para o vídeo de hoje é tudo. Convidamos todo mundo a se inscrever aqui embaixo no nosso canal de YouTube, e nas descrições encontra também o link para se inscrever na nossa página Facebook e nossa página Instagram. Espero todos vocês nos próximos vídeos. Um beijo para todo mundo. Tchau!